dia. Sejamos o que de melhor pudermos ser. Há de acordar em cada um de nós essa alegria de se doar um pro outro só por prazer. Nosso legado real, na real, é o que podemos dar. Nada em troca receber e ver o mundo mudar. Cada gesto, um amor pelo outro na terra se espalhar. Seja a luz onde estiver, pra o futuro clarear. Novos heróis nossos de cada dia. Sejamos o que de melhor pudermos ser. Pode acordar.